Oi, de casa. Pode entrar, seu Vicente. Mas o bicho é grande mesmo, hein? 2 metros, 3 de... Gabriel. Não passa, mano. Olha lá, vamos ver como que faz. Pode pisar em cima ou não? Melhor não. Não, pisar em cima da esteira. Não, pode pisar, deitar já. Ah, é? Deitar, se quiser. É. Tá aprendendo a fazer? Ah, você já sabia, né, Renato? Eu aprendi. Cansar, o outro que nós fizemos, cansar ajudou a fazer. A criançada ajudou antes? É. Não, outro. Ah, ontem eles daram um pouco, hoje daram um pouco já. Vocês aprenderam a fazer mesmo, criançada? É? Não macetamos. É, macetaram. Ah, tem que macetar o bambu, né? Ah, é, porque ele não tá inteirinho, ele tá... Macetado. Macetado, é. Eu queria achar outra palavra, mas não achei. Aí o seu Vicente vai dar uma chegada. Acertando aqui, né, pra ele ficar. Nossa, mas fica bonito, hein, seu Vicente? Fica bonito o negócio. Nossa, que coisa linda. Olha. Nós resolvemos caprichar nela. Tirar tudo o nó do bambu. Fica lá, nem dá tirado o nó por fora, por dentro, tudo rapado dela. Mas o nó você tira pra facilitar, né, pra encaixar. Facilita e fica mais bonito, né? Você tira tudo o nó aqui. Por fora, né? Aí tira o nó por dentro. Aí fica bonito e melhor pra gente encostar ela ali, sim, ué. Sim, né? É, facilita encostar isso mesmo. Tem muito apertar pra você empurrar assim. Sim, sim. Que legal. Nossa, adorei, viu? Ainda mais uma esteira desse tamanho, né? Fica bonito. Vou levar o panão dela, né? Tamanho. Pra levar vai ter que levar de caminhão. Ah, tem um monte de é capaz de aparecer uma de 4 metros quadrados pra nós fazer. Ah, já tá? Meio encaminhado. 16 metros quadrados, hein? É, 16 metros quadrados, 4x4. 4 metros. Escuta, e o homem que encomendou já veio ver, não? Não, ele não veio ver, mas já tá vendo. Conta lá, por favor. Mas ele confiou, então. Eu mandei o... Você mandou a foto pra ele? Não, mandei pro Ratinho. Pro Ratinho, é. Não sei quem que é o outro, né? O outro é o patrão dele. Então, eu mandei uma foto. Gente, olha que bonito isso. Que coisa linda. Parabéns. Ô, seu Vicente, parabéns, viu? Daí grampeia tudo a beira depois ainda. Na horta inteira. Grampeia com grampeador? É, dos dois lados. Quando soltar, hein? Mas grampeia com grampeador mesmo? Aqui, um grampeador grande. É, grampeador. Grampeado em grampinha, sim. Grampeador dos dois lados, né? Mas, ô, seu Vicente, se não tivesse grampeador, você ia botar o quê em vez de grampeador? Marra com arame, né? Mas graças a Deus que existe um grampeador, né? Então, mas, peraí, antes do arame, o senhor não pegou esse tempo? Não. A primeira que eu fiz, eu tava amarrando a beira com arame. A alguma tá quase aliado pro meio. Daí o Renato que pegou o campeador e começou a grampear. Ah, ele teve ideia de grampear, né? Ah, facilitar um pouco, hein? É, não, tá certo. A boniteza já é isso aí, não vai estragar a boniteza. Não, nem percebe. Não. É porque não tá no meio, né? Só tá nas pontinhas só. Mas eu queria saber como que era feito antes. Antes de ter o arame, né? Antes do arame? É, antes do arame. Ah, a gente já tá falando errado, né? Não estamos tão velhos, tipo. Não, mas não, você vê, a gente pode pensar como que era, né? Não sei, acho que não era nem amarrado, olha. Será que não era amarrado? Ah, não é nada, porque essas casas velhas por aí, a maioria é de estufa, mas estufa é de tela, né? Aquela telinha fina. É. Que é as estufas que tem por aí, que é a igreja mesmo ali, é estufa. As casas velhas, tudo é estufa, até as pode bater que cai tudo, que é só barro, é. Só terra também, nem isso mesmo tem. Mas então, eu vou procurar assuntar pra saber como que dava o arremate nesse jeito aqui, viu? Antigamente alguém deve saber. Alguém deve saber. Eu gostei de ver, viu, seu gente? Ô, seu Vicente, eu vou confessar pro senhor, eu não achei que ia ficar tão bonito assim. Por quê? Ah, não sei, ué. Mas se ficou mais por causa do tamanho dela. É, por causa do tamanho, impressionante, né? É isso mesmo. Que ficou mais por causa do tamanho dela, porque as outras eram tão pequenas. Não é grandona assim. Mas aí você imagina, pra manter o negócio certinho num tamanho desse, né? E essa aqui tá no esquadro, bichão. É mais difícil. Tá, então, tá no esquadrinho certinho, tá, né? Tá na medida, nesse quadrejão aqui no X aqui, ó.
É, dá pra ver certinho. Mesmo. Você olha assim, você vê que, nossa, parece que foi feito de máquina. Máquina pra cada feijão, mano. Máquina, feijão e farinha. Macarronada e frango. Macarronada e frango. Muito mas, legal. O feijão não é bolinho, como já tem um rapador, é doce, mas não é mole. É. É legal, se tivesse que já hoje, mas daí tava três gerações fazendo de hoje. Tava, o Gabriel tava ajudando já hoje. Ah, eles ajudam a hora que eles querem, né? É, tem como exigir dano desse também, né? Não, é mas isso aí. Mas o Miguel tava dando uma macetar ela, já hoje cedo. Você não gravou não, né? Ele pegou um pouco ali e amassou, sabe? Minha cara tá quadrada, que eu tô com os oito gomos da quarta, tudo picadinho já. Tudo picadinho pra murchar, pra não destalar, fazer a peneira pro rapaz e mais um punhado de coisa. Ah, então sobrou? É os pedaços que... Eu comecei da taquara que eu trouxe aqui. Não, essa taquara... Taquaruçu. Taquaruçu, que é o... Ah, esse é do Taquaruçu, ah, tá certo. Os dois gomos que eu trouxe aqui ali. Ah, que tá ali em cima, né? Aqui todas elas, arranchadinhas já. Essa aqui tá só pra destalar agora, já tá na medida. Isso é fazer peneira? É, fazer peneira. Tá só pra destalar ela agora, já tá murcho também, já pode destalar. Mas pode... piquei tudo os oito gomos. Ô, seu Vicente, pode botar o seu telefone então pra turma chamar, não? Chamar por quê? Ou o senhor já tá sem tempo pra fazer? Vai chamar, não, encomendar não, serviço. Não, mas já tem serviço de mano, não tô nem vencendo. Então não vou botar o seu telefone, o homem tá esnobando já, é beleza. O telefone já tá lá na boca do povo, manda. Já tá bom. Já tá na boca do povo o telefone. Aí semana, tá esquadrejando ali. Semana mesmo ligou a mulher lá de Campina. Aham. Uhum. Não, eu vou botar o telefone. Se o senhor não quiser, o senhor fala que não pode fazer, né? Essa semana já ligou a mulher lá de Campinas, que veio do Paraná, tá em Campinas, mas lá pra meio de agosto ela vai vir pra cá. Já vem três mulheres pra cá. Vai vir comprar o artesanato seu? Vem aqui ver o artesanato que ela viu, a cestinha lá. Isso aí era usado muito pra fogo de casa, né? Ô Chico, você é uma pessoa conhecedora. Existe agora, tá voltando a moda. Que você gosta fazer aqui, portão com isso aqui. Né? Fazer portão? É, ah, tá, é verdade, eu já vi. Tem punhada ali embaixo. Você faz a armação ali, de madeira firme e depois coloca isso aí pra fechar os buracos. Então, se fizesse desse jeito, igual falamos aí. Colocar as madeiras e colocasse barrado nela. E passasse um barro nela. Não dá certo? Então, a opção fazer lá na casa, na roça. Mas eu acho que é muito trabalho deixar isso aí pra dentro, entendeu? Se o bambu segura numa distância assim, pra que botar tanto bambu, entendeu? Não, mas precisa ser tão justinho, senhor. Ah, sim, aí pode ser. Só pra poder fazer um lugar pra barro pegar. Pode ser também, mas dá dó, né? Porque isso é bonito, esse trabalho. Você vai deixar ele escondido? Eu acho que dá dó. Dá pra forrar a casa. Sim, é bonito deixar aparente isso. Divisória de ambiente também é legal, né? É. A gente veio um rapaz em casa que é um peneirão desse tamanho, assim, ó. Pneu que é de uns 70 centímetros. E o senhor vai fazer? Vou. Tá quarta ali. Mas eu fiz uma folha de peneiro, tá ali dentro, mas ele quer mais grande. Mas pra que lá quer? Você perguntou, não? Banar feijão. Pra banar feijão? Ele mora ali com o Nilson. Mas o homem é um gigante, então. Ele mora ali com o Nilson de Itafueira, daquele ele que tem de oi naquela. Ele tá de oi naquela pala, que nem o Chico Abel também tá de oi naquela pala. Mas o senhor falou que tinha dono aquela? É, aquela. Não, eu sou dono dele. Ah, o senhor que é dono? É, ah, tá. Me mandar banar o arroz. Desculpa aí de cobiçar o seu peneiro. Depois que eu começar a ver, eu vou fazer outras. Tem outra ali, uma folha pronta ali pra fazer ali, ó. Mas o senhor fala que é sua, mas fica lá pendurada na frente? É pra turma ver, né? A isca, a isca. É, a isca, né? Joga a isca, morda quem quiser, né? Morda quem quiser. Eu não quero morder, eu quero pagar, seu Vicente. Não, mas depois que eu banar tudo com medo do arroz, né? Aí nós pensamos. Aí nós pensamos, tá bom. Aí eu penso, eu faço uma peneira de arroz, que dá muito mais trabalho pra fazer, peneira de arroz. É porque o buraquinho tem que ser certinho, né? O arroz tem que ser uma coisinha minúscula mesmo, que pra não vazar tudo o arroz. Né? E não pode ser maior? Não, tem que ser miudinho. Tem que ser miúdo. Dá. Menor ainda vai algum, né? É. Mas maior não dá, né? Esse que vai atravessado tanto o vertical como o horizontal, eles têm a mesma grossura ou não? Não. Não?
por causa do bambu, né? Depende, mas ah, ele é variado, né? É. Eu tô vendo, ele é variado. Tem bambu que pega picar em quatro, tem um que é só em dois. Tá. Entendi, é um mais grosso, mais fino, é, né? Mais grosso, em quatro, bambu mais fino, já acha em dois só. O bambu parece que é velho, né? Nem parece que é aquele dia que nós pegamos. É. Também apanhou uma surra, né? Ô, seu Vicente, com quem que você aprendeu a fazer isso aí? Aqui eu aprendi de curioso, né? É. É coisa de peneiro, ó. Aprendi a fazer olhando o pai fazer. Nunca ele ensinou eu pegar na rama lá, vou ensinar. Nunca ensinou eu, fui nido de curiosidade. Então a é minha... e a avó ensinou eu fazer. A minha balai ela ensinou. A minha avó ensinou eu fazer. Agora, fazer essa coisa aquara, aprendi de curiosidade. Olhando ele fazer, eu aprendi. Mas então é mesmo o sistema aqui, né? Que é a turma, ó. Esse aí, o Tatu já tá aprendendo. Né, a pessoa tem que ser meio curioso, né? Olhar ali, se interessar e entrar no jogo também, que acaba aprendendo, né? Tá certo. É assim, ninguém nasceu sabendo, todo mundo aprendeu depois, né? Mas tem umas crianças que parece que já nasceram sabendo, né? É, nasceu sabendo, que ele olha ali, ele é curioso e já sabe como é que faz, né? Pensado aí mesmo, às vezes. Difícil eles errar uma taquara ali que não pega certo. É, eles estão pegando o jeito. Mas aí é, porque a gente mesmo erra. De quando ali você olha pra trás, tem um gato assim, deu manchar e fazer de novo. E você, Renato, tá já pensando assim, se isso aí der mais que pedreiro, você já... Como tem chamado de sábio o patrão na cabeça? Não é? Não, foi o que falei pra onde, você... Ah. Que se tivesse bastante isso aqui, de bastante encomenda, dá pra viver sossegado esse negócio aqui. Ué, então vamos começar a divulgar, pai. Então dá pra viver esse negócio aqui. Tem que ficar... Um barulho de patrão na cabeça, ou de maquita, nada, né? Cheirando pó, né? Aquele pó de tijolo, de azulejo. Escuta, mas então eu vou divulgar mais um número aqui. Vocês não querem falar quanto que custa o método desse negócio? Hoje? Hoje, né? Hoje. É 50 conto mesmo. Hoje é 50, amanhã só Deus sabe, né? Amanhã, depois da manhã, já vamos ver como é que fica. Esse então tá certo. É 50. O meu que nós vendeu lá pro Diego, lá nós vendeu 45, que pegou semana passada. Nossa, tá subindo 5 reais por semana? É, e sobe mesmo, cara. Nossa, seu Vicente, tá mais caro que o preço aqui, do feijão? É, não, nós não estamos esquentando feijão mais, não. Não. Porque o feijão nem estou podendo vender mais, né? Já não tem mais. Estou precisando comprar, eu vendi feijão, preciso comprar agora. Jura? É. Oh, o senhor vendeu feijão bom e tá comprando feijão vendi. Ruim. Não, feijão. Você vai parar? Tá bonito o feijão. Não, mas o seu feijão era bom, né? Porque o senhor sabia que o senhor tinha plantado ele. Agora eu vendi 10 quilos de feijão. Agora eu já comprei mais dois de novo, aí. Quando o senhor tiver feijão verde, fale comigo, eu adoro feijão verde. Eu vou plantar em setembro, vou plantar ali no fundo do Maurício. Ali pertinho de casa, né? Aí o senhor chama eu pro for colher que eu já quero. Sim, hoje ainda vou lá na casa do Nilton, lá no Guaxinim, pra me encomendar morão pra ele, pra me fechar ali. Pra fechar ali, né? Porque o Ju, então, ele deu arame pra me fechar ali, deu um pedaço, deu arame, e daí vai lá, vou ajeitar uns morão pra você. Mas também não vou ficar esperando isso, né? Melhor já ajeitar logo, né? É, eu vou comprar o morão e pronto. E tá difícil de arrumar terra pra plantar, seu Vicente? É difícil. É? Não, difícil arrumar terra pra plantar não é, mais difícil quem tem a coragem de fazer isso, né? Que tá mais difícil. É. Tem que acordar. Foi mais ou menos o que eu pensei, porque... Eu dispensei lugar porque eu não vim fazer tudo. É. Tem lá no Santa Bárbara, tem um lugar pra fazer planta. Aqui, lá no Quim Ferreira, lá no Quim Mocoi, lá em cima, lá na Dondiana, lá em cima. Mas aqui é mais perto, né? É. Tem um no quintal da mulher lá pra fazer planta, lá também não posso, porque o meu tempo não dá pra isso. Por quê? Porque eu tenho que trabalhar na roça um pouco agora, de novo, semana, amanhã eu vou começar lá no Arpar, trabalhar na roça um pouco. É. E passa de 35 dias de serviço me roçar. 35 dias? Então, porque o patrão não quer que eu saia de lá, ele quer que eu faça o serviço, porque eu faço bem feito, e o outro não faz bem feito, ele quer que eu forme o passo pra ele. Tá fartando roçador hoje em dia, não tá? Tá fartando. Já tem uma... Apartando, então não é coisa de fazer planta, mas da turma comprar, se não é mais barato, isso aí foi mais barato comprar. É. Eu faço porque eu gosto, não fica mais barato. Comprar mais barato, você vai no mercado, pega, e daí vai acabar tudo, ninguém plantou, vai comer o quê? É isso aí, seu Vicente. É esse discurso que eu gosto. Então eu já gosto de
de plantar. Garantir, né? Toda a vida gostei de fazer um pouquinho de planta. Uhum. Aqui na barreira, agora vou ver se eu planto um pouco de um capão de mandioca ali embaixo. Legal. Vou ver se eu vou plantar feijão miúdo, feijão fava já junto comigo e vou plantar feijão também. Você tem semente de feijão fava? Tem, tem semente de feijão fava. Eu não venço plantar tudo, semente de abóbora também. Que legal, seu Vicente. Parabéns, viu? Acho que umas 2.000 sementes de abóbora aí guardadas aí, que eu não sei nem onde eu vou plantar ela. Só 2.000? Ah, tem mais que isso. Você tá querendo ficar milionário plantando abóbora. Não tem lugar de plantar, velho. Não tem lugar pra plantar. Só que eu limpo ela. Tem 3 abóboras aí pra não tirar a semente ainda. Que a turma já queria comprar. Não, essa eu não vou vender. Essa eu vou fazer doce e eu mesmo vou comer. Né? Isso aí. Olha lá. É a primeira abóbora que deu na bobeira que eu plantei com o bastão lá. A primeira abóbora tá ali até agora. As outras já é tudo filha dela. É. A primeira abóbora tá ali até agora. Mas fiz o buraco e ponhei meio saco de esterco cada cova. Meio saco? É. Eita, mas é bom. Eu fiz 11 covas no fundo ali, mais ou menos de 3 metros uma da outra, nesse tamanho, esse buraco, essa altura assim. Põe meio saco esterco. Uhum. E não põe nada de terra, só põe um tantinho de terra em cima, sempre pra plantar abóbora. Ô, seu Vicente, a abóbora não é bom botar cinza de fogão? Acho que não, né? O senhor acha que não? Não. Ah, seu Vicente. A abóbora, isso é bom você plantar no veio, no pasto, quando o arveio, o gado come a abóbora e daí caga lá no pasto. Pé de abóbora, dá abóbora pra caramba e o bicho não come abóbora. Ele... E ali eles comeram tudo abóbora, que abasteceu, a criação comeu tudo. Mas que não tinha outra coisa então, né? Não, tem, o pasto é grande ali pra criação, um pasto bom, mas eu fiz trina beira do pasto. Eles gostaram da sua abóbora. Chegaram a arrancar o pé da abóbora, puxando o pé da abóbora, chegaram a arrancar da cova. É? É. Que louco isso. É. Comeram tudo abóbora, que só abóbora seca, o junho que é... O Junho levava uma abóbora que estava para baixo da cerca, também não ia falar para ele que não queria que pegasse. Eu já tinha pegado 10 sacos de esterco lá do coxo dele para empunhar lá na minha planta. Tá bom. Daí a abóbora que estava para baixo, eu já, mas tinha plantado aquele mogangão lá, não peguei nenhum mogango. Não, não deu. Já ia, dar uma, ia dar uma meia dúzia só, daí o gado começou a puxar os pó e acabou. Acabou. Você sabe, seu Vicente, esse negócio de plantar? Eu joguei um punhado de feijão, faz o quê? 2, 3 meses? No meio do meu composto ali. Hoje eu comi feijão verde. Então, porque o feijão, a gente planta ele, mas se jogar ele sai melhor que plantado, velho. E saiu bonito mesmo. Aqui, você vê aqui, eu planto sempre pé de feijão aqui, dá o quê? Dá uns 30 caroços de feijão, cada pé de caroço que eu... Já dá pro seu almoço, né? Aqui, você vê, aí, ó, tem um pezinho aqui, é. Você vai deixar ele? Vou deixar ele aqui, sempre eu planto 2, 3 pé de feijão aqui, que dá pra um cozinhado, velho. É, é verdade. Aí a caninha do banho, né, tu chama aquele dia, tá aqui, é. Ah, isso aí pega. É, isso aí pega fácil. Puxa, aí a pata enfiou ele aqui e não morreu até agora. Acho que não vai morrer. Não, isso aí não morre, não. Tá aqui até o quiabo aqui também, não sei de onde tuxiar isso aqui. E meu que eu tenho lá na roça, não venço plantar, cara. Pois é. Aí a cebola, a vaca tá passando toda a minha cebola aqui. Aí. Quem? A vaca. Aí. Aí como vaca. Tá meu canteiro de cebola? Seu Vicente, não fala isso. Aqui não tem vaca, seu Vicente. A turma vai pensar outras coisas. Aí, esse aqui é cebola de cabeça que o Renato plantou aqui. É. Cebola de cabeça que cortou o fundo, né? Plantou aqui. Esse aqui também é, ó. E dá pra comer igual, né? A dá, folha. Dá pra comer. E ela forma a cabeça? Eu acho que forma, né? Aí a cebola da batata aqui, ó. Ah, essa é batatinha agora, né? Você plantou aí. É. Quem gosta, planta em qualquer lugar. É, ué. Esse pé de bordo aqui, você vê, era um gainho dessa manhinha assim, que a Fátia tirou as coisas e fincou aqui. Quem que usa o boldo aqui? A Fátia usa sempre, esse remédio gostoso aí, sempre ela tá usando. Legal. E olhou o gainho ali, rapaz. Já tá uma bordoada já. Nossa, tá medindo pra ver. Ah, pra não fugir muito, né? Eu acho que ela tá mais estreita já, né? 53. Ah, você mede pra não ficar... Pra não ficar muito forte, né? Entendi. Aqui na ponta, eu dou boa mesmo medida, mas não quer dizer que vai ficar igual, né? Entendi, é. O senhor Vicente vai dar algum trato nisso aí? Não, né? Não. É, vai dar natural mesmo, né? É, isso aqui é ele que faz o tratamento, né? Do jeito que eu... Resolver com o dinheiro e falar, não precisa escolher luva acordar, não, porque aqui eu faço tratamento. Né? Uhum. Então ele vai. Coloca o produto que ele quiser, né? O senhor Vicente nunca ouviu falar que dá pra colocar fogo no bambu? Ele
Ele seca a água, né? Exato, ué. Dá também, né? É, tem maçarico, você vai passar um maçarico por cima, que esse amarelo que você faz na hora. E diz que fica brilhante também, fica, né? Quando passa o maçarico. Passar o maçarico amarelo na hora, rapaz. É. E o que o Binho da Laide faz lá, ele é cheio de seca pra plantar com fogo. Maçarico, porque ele trabalha com taquara bambu. Uhum. Ele não é taquara pó que trabalha com. Tá bom, porque a gente pegava três gerações fazendo serviço aqui, Chico. Quase, né? Mas eu sempre venho na hora errada. É, não, não podia ficar esperando você, né? Não, não pode esperar, não. Tem que fazer o natural. Ontem tava todo mundo ajudando. Mas ontem eu tava trabalhando, não deu. Tô fazendo transmissão ao vivo. Tô virando televisão. Rede Abelha de televisão. Vindo há mais tempo pra cá, o tempo de ficar criando abelha, né? Aquele primeiro ali no Belizar lá embaixo tinha uma rádio ali, mãe. Tinha rádio? Tinha, Monteiro, tinha rádio também, sabia disso? Ah, na rádio Monteiro do Rossegi? É, Monteiro. Eu já falei na rádio lá. Então, e ali tinha também, mas daí fica criando abelha e não vem pra cá, né? Perdi tempo, seu Vicente. Então, mas agora eu vou tirar o atraso, pode ter certeza. Seu Vicente. Mas então, será que foi na rádio do Rossegi que eu comecei a entrevistar o pessoal da roça, viu? Ah, em Monteiro? É, eu sou Zé Quintino. As turmas lá de Monteiro. Acho que era assim, assim, ó. Acho que era duas taquaras aqui, ó. O parrachu no meio, dela, olha o tanto que ela abre. Nossa, é mesmo. Faz de novo, faz de novo. Olha assim ela. Acho que era uma só. Isso. E aí? Quando rachou, ó, a largura que foi. Ela larga, né? É. E tem umas mais largas, partiu quatro pedaços assim. De uma taquara? Quatro? É, ficou quatro. Caramba! Então por isso não tem como ser nem como contar, você conta mais ou menos, né? É. Vou usar tanto pra taquara, mas a VIP dá mais, dá menos, né? É. O dois. O que, vê? O dois tá ficando bem bom. Faz o seu jogo. Tá. Olha lá, olha lá, cumprimenta o jogo lá. Já tinha que morder você aí, viu? Eu não mordo, não. Bom por dia, boa tarde. Ele é alérgico a insetos. Ah, é? É, velho? Por que o senhor cortou esse pedaço aí, Silvinho? Vai emendar aquela ali. Ah, vai emendar? Vai emendar, porque não dá, tá quase vai fartar o bolo, né? Vai emendar ela. Ah, tem jeito de emendar, aí, ó. Aqui não dá jeito pra puxar pra morte, até pra morte, você vai emendar, não tá dando jeito, cara. Tá. Como é que é esse jeito até pra morte? Pra morte. Conta pra nós aí que deve ter. Quem tem dinheiro não morre logo. Ah, é? Quem tem dinheiro fica internado punhadinho, mas não morre logo. Fica internado aqui, punhadinho. É. Até pra morte, assim, não tá dando jeito hoje. Tem dinheiro, fica lá um ano no UTI lá, mas não morre. Mas se não tiver dinheiro, então nem chega a entrar lá dentro, já morre. Então é isso aí. A emenda é simplesmente sobrepor um pedaço um no outro, né? É, é. Tô passando aqui e passando aqui, ó. Apertado aqui e apertado aqui. Não vai o força contrário, né? Quem que vai enxergar? Aqui, ou corta aqui, puxa outro em cima, quem vê que tá emendado? Nem precisa colocar o grampo? É, não. Aqui não. Aqui não precisa, né? Vou filmar o Miguelzinho ali. Miguel. Aqui, eu não confundo os nomes. Samuel. Coisa é assim, feia mesmo. Eu tô achando bonito, seu Vicente. Não tem nada de feio, não. Aqui... Feio modo de dizer, né? Feio modo de dizer, mas é bonito, né? É feio, mas é bonito, né? É. Oi, você tá abrindo bambu mesmo? Olha como que a criança quer participar, né, gente? Que coisa bonita. É. Seu Vicente, que planta que é isso aqui? É guandu? É, é uma guandu. Eu tô pensando que é árvore. Não. Mas tá na hora de ir pra terra. Olha que ele é fininho. Ah. Olha que ele é fininho. Não é? Eu vou tampar. É. Super fininho, né? É. É
tudo a caruzela aqui, ajuda aí. Então tá na hora de botar na terra já. Passou da hora. Mas tá na terra, não tá no chão. Não, não, na tá terra, puro, terra. Puro isso esterco, é terra nem, vaso. Meu. Nem terra, é puro esterco que tá aí. Quando molecada só jogando Free Fire, né? Oi? Quando molecada só jogando Free Fire. Ah, tá. Você jogando esteira, né? Isso aí era bom que ensinasse na escola fazer isso, né? Já pensou? Esse é um. Será que o Tardo do celular de um jogo nem tá ganhando dinheiro também, né? É uma profissão hoje, né? É, mas é que isso aí é uma profissão que se acabar a luz, se acabar a internet, se acabar tudo, dá pra fazer. Sobre vivo desse aqui, né? Vivo desse. Da outra não. Não. Se acabar a internet, o Chico Abeia morre. Vocês não. É, é verdade. Né? É, Gabriel. Detalhes, seu Vicente. É. Matando os gatos aqui agora. Assim, quem olha de fora parece que não tem nada. Matando os gatos. Mas não pode botar isso no filme. Proibido matar gatos, seu Vicente. É, mas. Mas tem que, né? É, mas quando a gente tá trabalhando, a gente tá trabalhando, o nego. Faz um serviço mal feito, dá uma roçada, uma capina, a gente tá sortando cabrito, né? Sortando cabrito. Sortando cabrito, né? Porque tá fazendo mal feito, cabrito e passa por quando ele acha pra frente, ele vai passando a boca e comendo, né? Pois é, vai deixando um rastro pra trás de estrago, né? Não. Cabe mais uma ainda? Não tem por pra dar, né? Mais uma estreita, né? Uma bem estreitinha. Quebrar o aviãozinho. Só vai botar uma emenda também no outro, porque é pra segurar, agora que eu entendi. Aqui tá bem curto, né? Tem que pôr uma emenda. Isso, tá curtinho, põe mais uma. Ah, você traz pra beirinha, né? É, peraí, fica igual, né? Grampeador aí é bom, né? Não é aquele de grampear papel, né? Não. Não vai segurar, é só pra dar uma. Prender um no outro, né? Pra não ficar muito solto, né? Sim. Senão... É, senão o último aí da beira sai, né? É. Eu uso meu parece. Olha lá você, olha lá, seu mãe, olha lá. Olha lá. Esse cachorro aí vendeu como duas vacas. É? Esse cachorro deve comprar duas vacas, vendeu, né? Esse dele. Vendeu um filhotinho desse cachorro e compra duas vacas. Mas então bota pra criar, né? Pior que ele sozinho não consegue criar, cara. Não, mas arruma uma fêmea. Samuel, não dá pra defender lá. Esse tempo passado eu vi passar no jornal um cara, acho que lá da Bahia, vendeu um cachorro por 160 mil. Nossa senhora. Os filhotes, o cachorro é 12 mil cada filho do cachorro. Tem uma meia dúzia lá, tudo novinho, 12 mil cada um deles. E vendeu o cachorro velho, mas o cachorro... Velho? É, não era cachorro velho, cachorro já o pai dos adulto, cachorros né? Lá. Mas o cachorro, ele fazia serviço por meia dúzia de peão tocando o gado. Ah, mas era, era de tocar, né? Tá sobrando. Tá pontinho, tá sobrando. Tem que cortar, não.
diferente desse lado, né? É bonito esse lado. Aí agora é controle de qualidade ou você vai grampear também? Vamos grampear aqui também. Ah, grampei aqui também. Ah, é bom, né? Ô, seu Vicente, eu tô querendo levar essa cestinha sua, gente. Já tem dono ou não? O dono era eu até agora. Agora já é passe o senhor, né, se quiser. Eu quero. Então. Quanto é que você vai fazer isso pra mim? Ah, 150 os quatro. Ô, beleza. Então tá na mão. Eu tô levando já. O senhor desce eles pra mim, hein? Faz favor. Você aguenta descer, né? Eu tô achando até barato, falar a verdade. Tá barato? Não. Nem penso. Não, daqui eu mesmo pego. Tô achando até barato. Eu tô achando que você tá acostumando comigo, tá fazendo um precinho camarada, né? É, eu acho que até confundiu com eles, cara. É. Não, mas da última vez o senhor sabe que nós confundimos também, né? É. Eu dei um pouquinho a mais pro senhor. Que beleza, cara. Ai, que boniteza, vai lá aí. Não, tá bonito pra caramba, viu, senhor? Então, o senhor tá cada dia caprichando mais, né? Não, isso aqui ficou melhor, isso que eu pus duas tirtaquar por dentro. Ficou mais bonito. Aqui, ó. Ficou mais bem acabado. Duas tirtaquar por dentro, amarrada e quebrou só por fora. Ficou mais bem acabado, sim. É. Ficou chique. A taquara é o mesmo taquara, aí ó, o fundo ficou diferente. Sim, sim. É a mesma taquara. Aham. Uhum. E o fundo é diferente, porque essa taquara tá meio ardida já. Ardida começa... É ardida quando ela tá meio ruim, quebrando já. Ah, por isso que o senhor fez barato? Já então? já tá meio porco, né? Por isso que eu fiz barato. Nossa, a taquara, se deixar ela sem destalar ela no goma ali, perto do nó dela, ela fica ardida. Começa ela arder, quebra, né? Você não consegue destalar mais, ela fica ardida mesmo. Como depois, ela fica meio puruca. Eu sei. Ficou bonitinho, né? Você pegou uma criança aqui dentro, né? Dá. Eu achei barato, cara. Bom, agora já deu o preço. O senhor aceita cartão ou não? Não. Não? Não. Ixi, pendura aí então, vai. Pendura lá. Pendura lá de volta porque eu não vou levar. Ai, tá certo. É chique demais, né? Tá muito bonito, seu Vicente. Eu nem pensei que eu fazia coisa tão bonita dessa maneira, velho. É, eu também não pensei, eu tô surpreso, seu Vicente. Parabéns, viu? Então, aí. Chiqueza pura. Obrigado, senhor.